Olá! Eu tinha problemas de fumo na minha lareira, mas não queria partir nem fazer obras em casa. Descobri o contato de uma empresa que fabrica portas de lareira por medida. Fiz o contato e de imediato agendaram deslocação à minha morada. Tiraram as medidas, fizeram o orçamento qual aceitei e o resultado ficou perfeito. Recomendo. Quero expressar o meu sincero agradecimento pelo excelente trabalho efetuado na instalação da porta de lareira. A dedicação, o cuidado técnico e profissionalismo demonstrados fizeram toda a diferença. Fiquei extremamente satisfeita com o resultado. Fabricamos portas de lareira por medida. Antes da transformação. Antes da porta, o calor escapava. Montagem em progresso, conforto a nascer. O toque final que faz a diferença. A porta é feita por medida e é uma boa alternativa para as lareiras que não têm medidas standard. Fazemos a aplicação da porta sem partir a lareira ou a chaminé para que não tenha que fazer obras. Adaptamos a porta mais queima-lenha com gaveta a qualquer modelo de lareira. Portas de lareira que unem segurança, conforto e elegância. Peça já o seu orçamento. Transformação concluída. Contacte-nos diretamente através da nossa página.